Parte da comissão para a beatificação da jovem Benigna. Então, Benigna Cardoso nasceu no dia 15 de outubro de 1928. Aqui na vila tem muita testemunha ocular, quer dizer, pessoas que conviveram com Benigna. E as pessoas passam para a gente que era uma pessoa simples, mas muito determinada, tinha muito carinho pela natureza e tinha um grande sonho que era fazer a primeira Eucaristia. Benigna ficou órfã muito cedo, por conta de estar cuidada por duas irmãs, já com certa idade, e uma tinha problemas reumáticos e a outra era praticamente cega. Por conta disso, ela começou muito cedo nos afazeres domésticos. Naquela época, a gente não tinha água canalizada aqui na vila e o nosso abastecimento da água era feito com pote, em cacimbo e riacho. Também não tínhamos prédio escolar. Como ainda hoje não temos, a gente fica muito próximo da cidade e as nossas crianças são levadas para a cidade. Mas naquela época não tinha prédio escolar e também não tinha esse acesso. Mas em uma, foi uma casa grande, e foi montada uma sala de aula naquela época, a proteção dela, mas assim, em torno do nome dela, não fazia grande coisa. Até que um professor de Santana, de nome Raimundo Santos Cidrão, ele é escritor, historiador, é poeta, ele fez o resgate da história de Santana no Caribe. E aí ele foi muito feliz quando ele teve a iniciativa de colocar um capítulo com a história de Benigna. E quando ele começou a estudar a história, deu uma grande surpresa. Se vocês observarem, aqui nesse canto, e no cantinho de cá, no cantinho direito, tem uma letrinha pequenininha, pequenininha, que eu não falo em nome da comissão. Essa frase eu sempre passo, mas eu digo em meu nome. Que eu acredito que foi essa frase que fez o bispo diocesano tomar a iniciativa de pedir esse processo de beatificação. Nessa parte do registro do batistério tem justamente o seguinte. Morreu martirizada às 4 horas da tarde, no dia 24 de outubro de 1941, a heroína da castidade. Que a sua Santa Ana compensa a freguesia, sirva de proteção às crianças e às famílias, são os votos que façam a nossa Santinha. Quer dizer, nessa frase que foi encontrada no batistério dela, de um padre, não foi uma coisa que aconteceu agora porque está esse processo não. Esse padre já faleceu há mais de 40 anos. A gente acredita que ele tenha escrito ou no período da morte dela, ou um pouco depois. Pesquisa mesmo, né? Isso aqui a gente agradece demais assim, pela iniciativa de trazer os alunos aqui, que eu costumo dizer que Benigna não é mais só um caso nosso. Ela já é do Ceará, do Brasil e do mundo. Até porque esse é o terceiro exemplar de um jornal. Nos primeiros, a gente tinha testemunhos de pessoas que já tomaram conhecimento dessa causa e da São Sérgio de Benigna em outros países. Né? Aí assim, eu faço parte da comissão de acolhida, a gente está sempre aqui. E a gente recebe muitas pessoas de várias localidades, pessoas aqui do Ceará, pessoas de outros estados. Esses dias a gente recebeu uma caravana que estava fazendo doutor. É como se fosse uma escala, entendeu? Primeiro é a serva de Deus, depois é a beatificação. Aí a pergunta é muito interessante, porque a partir do momento que ela se torna beata, o próximo passo é a canonização, que é a santidade. É. Então, no caso de santidade, para uma pessoa conseguir a beatificação, é necessário que tenha o primeiro milagre. No caso de Benigna, esse primeiro milagre, para a beatificação, ele não é necessário. O que é necessário é que seja comprovado que realmente foi um martírio, que ela morreu em defesa da honra. E a gente teve sério problema, porque assim, aconteceu em 41, e como eu falei aqui para a turma, só em 2004 a gente teve a primeira missa, e só a partir de 2010 a gente começou a catalogar alguma coisa em torno do menino. O postulador, que é o Monsenhor Vitaliano Maggioli, ele... A cidade é Tarrafas, né?
Luiz Gonzaga de Alcântara. Repita, por favor. Luiz Gonzaga de Alcântara. Luiz Gonzaga de Alcântara. Esse é também, por exemplo, domingo a gente tem a vez com a equipe da terceira idade em Novo Olímpia. A gente fica sempre muito contente quando recebe essas caravanas também no santuário. Dizer que nós estamos à disposição, sobre o meu contato. Toda e qualquer vez que quiser vir até o santuário, nós estamos à disposição. O senhor falou que uma vez dele estava fechado. Eu vim só fazer uma visita para ele. Mas assim, olha, eu vou deixar certo. Toda vez que vier e estiver fechado, pode até na vida. Se a gente não puder deixar, um de nós vai descer até que faz essa abertura, viu? Fazer a abertura do santuário. Vocês possam estar... Eu vim também, eu não tinha contato, eu vim só para fazer a visita, porque sempre que eu fazia esse roteiro, para dividir a aula com o pessoal. Pode sim. Eu sempre fazia esse roteiro, fiz a minha área de geografia, fazer, para a gente estudar aqui, todas essas coisas. Aí eu pesquisava, encontrei a instruir. O roteiro também, eu vou fazer uma visita para ele, para a gente poder passar para os alunos, que é, todos concordados. Esse vai ser conservado. Esse dia eu fiquei tão desafiada, né? Porque você ficou uma mulher que veio morar. Aí ela chegou e falou: minha filha, me diga uma coisa, eu posso criar uma réplica dessa na minha página? Ela me perguntou: não, com essas pedras raças que eu não vou conseguir, porque ela não tem. Mas eu vou criar bem parecidas, pode sim. É assim, bem rústica, a ideia era essa mesmo, passar isso. Porque os papos de ninguém tem um pouco de passarinhos, né? Que fica bem. A gente tentou criar de perto para diferenciar. Por nada. Volte sempre, a gente aguarda vocês aqui, outras vezes, com outras equipes. Pode ser com a mesma, não se cansa de que a gente precisa receber de mim. Provavelmente a gente, eu não sei se o próximo vai muito bem. Obrigada. Não sei se o próximo sábado, ou no próximo, ou no dia 15 dias, eu virei novamente com outra turma. Pronto, então. Lá tem as duas turmas aqui, a turma A e a B, aí não vamos só com os alunos, né? Trazer as duas, eu vejo só para a gente controlar. Vamos só aqui, meu povo. Tem um outro que ele é bom, vai terminar no final da tarde. É só entrar em contato aqui. Vem fazer isso. A gente agradece para vocês que Benigno não é mais só de Santana, né? Agora do Brasil, Ceará, Brasil, se Deus quiser, essa beatificação vai sair. Vai ser o primeiro caso na história do Ceará, se Deus quiser. Olha, se alguém quiser levar mais um jornalzinho para dizer que passou por aqui, pode levar, vai levar para a mãe, levar para alguém, pode levar. Está para mim. A Lorinha está te chamando. Obrigada. Eu gostaria de vocês. Amém. Depois a gente pode pegar o telefone. E o resto do dia é bom. Vai lá, obrigado pela visita, viu? Obrigado pela iniciativa. Tá, muito obrigado, viu? Qualquer uma da próxima vez que você vir, ou outra, a gente tá ali. Eu tô vindo novamente com outra. Tá certo. Quando vir, se não tiver ninguém aqui. Pronto? Tá bom. Vai, galera. Vem, galera.